4. Porra, galera, foi muito bom. Tô feliz pra caramba. Time tá de parabéns. Quanto nós três, vamos agora batalhar pra conseguir essa quadra no sábado e conseguir um dia a mais lá no Japão do Canto. Beleza? Beleza. Vambora aqui? Peraí, peraí, meu amor. Peraí. Vai. 1, 2, 3!